Fala galera game, beleza? Quem fala aqui é o Magu do canal 3M Game. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Trazendo o vídeo de hoje, galera, enfrentando as hordas. E a primeira horda que a gente vai enfrentar é essa aqui, certo? Próxima aqui da Turkey, aqui do Hot Spring, né? É bem fácil de enfrentá-la, tá galera? Então eu recomendo que vocês vá durante o dia, tá? E vá com bastante equipamento, né? Apesar de ser uma horda bem pequena, mas vai existir hordas aí que é bem complicado de fazer. E eu vou trazer aqui para vocês tudinho no canal, tá? Então se não é inscrito, já se inscreve, já deixa o like para fortalecer o vídeo e compartilhe nas redes sociais. Bom, eu sempre recomendo, galera, que vocês vão durante o dia, tá? Que eles vão estar tudo mucoado dentro da caverna, e você sempre deixa uma bomba de aproximação na saída, tá? Porque se caso você precisar sair correndo, né? E aí vocês deixam sempre uma lá para você poder ter um respiro para poder enfrentá-los. Ok, olha lá, eles estão tudo amucoado ali. A gente vai jogar uma bomba, um atrator explosivo, que já vai levar a grande maioria, certo? Deixa eu matar isso aqui que tá vindo aqui, sendo intrometido. Olha lá, eles vão aglomerar. A gente vai jogar um molotov de napalm, né? E agora vamos atirar aqui neles aqui, ó. Recomendo também que vocês carreguem duas armas de tiro, tá? Vamos atirar aqui neles aqui, pá. Agora a gente vai ganhar o tempo que eu falei pra vocês, que é correr pra fora, certo? E aí a gente troca de arma novamente. Ah, merda, ele ativou. Não era pra ter ativado. Mas vamos lá, vamos matar. Vocês perceberam que no primeiro... Caramba, já sei que correu ainda. Vocês perceberam que aqui no primeiro, aqui ele já matei a grande maioria. Ficou uma merrequinha lá dentro, ó. E agora a gente vai buscar essa merrequinha aí com mais tranquilidade, tá? É, outra coisa que eu recomendo vocês fazerem é deixar a moto sempre em modo estratégico. Caso vocês queiram fazer essa missão durante a gameplay aí, né? Eu já finalizei o jogo, então pra mim, mas durante a gameplay é bom sempre vocês deixar a moto em modo estratégico e salvar o modo rápido, né? Pra você não perder aí, não voltar. Às vezes o último save ficou bem longe. Então eu recomendo fazer isso aqui. E agora é só voltar aqui, ó, eliminar essa minoria que ficou aqui dentro, ó. Tá vendo? Sempre alternando as armas, tá? E quando você perceber que vem uma quantidade muito grande em cima de você, você sempre recoa, né? Eliminando alguns também aqui com esse item aqui, né? Vamos lá, falta pouquinho agora pra gente finalizar, né? Olha lá, ó. Falta acho que mais um só que tá ali atrás. Se ele aparecer, vem na minha direção, vem. Arão 2. Bom, como vocês viram, finalizamos aqui a primeira horda, né? Eu vou estar trazendo o detonado completo. Então se não faz parte do canal, se inscreve e deixa o like. Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus. E é nóis, fui!